noite, amigos telespeladores e telesplantantes. E todo mundo. Nós chegamos em Caxias, cidade bonita pra caramba, onde eu ajudei a fundar. Não, não ajudei não. Enfim, aqui tá o Mike. Mike tá concentrado no trânsito. Aqui tá o Edu. Edu tá concentrado nas novinhas. E tá a Carol. Negativo. Concentrado em mim, porque eu sou um gato. E eu sou eu. Ah, tu tá rindo ou sem vergonha? E nós. Não demoramos tanto, mas nós chegamos aqui em Caxias. E tá um. Parece que tá bem frio aqui. E a cidade é baia, é bonita, cara. Continua bonita pra caralho. E agora nós. É um pouco parecido com Porto Alegre, a nossa cidade capital lá. Só que a única diferença é que em todo lugar que a gente vai não tem saída. E é paralelepípedo, pelo menos agora não tá tendo. E a gente dobrou no. Eu não entendi, acho que a gente dobrou numa rua errada e. Nossa, e agora. E agora a gente tá tendo. Ah, corda! A gente quase morreu, vocês viram isso? Vocês viram isso? A gente quase morreu! Em primeira mão, um acidente. Tá com pressa. Acho que é por aqui, ó, o Marechal. A gente tá vendo ali. Ali, ó, vocês estão vendo, pessoal? Nós achamos. Tá fechado. Tá fechado? Ah, é. Tá fechado. Eu fiquei apavorado agora? Filma a reação, filma a reação. Ah, é verde? Não, Mike. Hoje é domingo, né, meu? Não, hoje não é domingo. É sábado, pô. A reação, reação. Não, não é amanhã, não. Ah, não brinca. É, não foi, não é amanhã, não. Calma. Não é amanhã, não. Que tonto. Quero dormir no carro. Mas é amanhã. Vai, piada. Michael Salles vai ser o novo contratado, mas... Olha lá, vai fumando uma maconha. É maconha ou não é? Valendo 1 milhão de maconhas.